Fala galera, hoje a gente está com o K1.5 Dragon, 136 cavalos, câmbio manual, e esse está com uma preparação, está com um remap, está com escape, está bem alto aí. Vamos ver o tempo dele no drag. Pessoal, esse foi o tempo do K1.5 Dragon. 0 a 100 fez em 10,11 segundos. Ó, um pouquinho atrás do Vectra GTX 2.0, um pouquinho atrás do Virtus TSI e um pouquinho atrás do Corolla Bred também. Já nos 201 metros, 10,88. Ganhou do Vectra GTX, perdeu por pouco do Corolla Bred. E nos 402 metros, ou um quarto de milha, 16,88. Praticamente empatado com o Vectra GTX 2.0. Ganhou do Virtus TSI Turbo. Perdeu por muito pouco do Corolla Bred 1.8, 136 cavalos também. Bom, galera, e a velocidade que ele passou foi 133,02. Ó, foi mais rápido que o Corolla Bred nos 402 metros. Ó.
Passou 133, é um empate praticamente, né? 132,93. E esse foi o resultado do Casinho 1,5 Dragon. Se você quiser passar o seu carro também no nosso ranking, chama a gente ou nos comentários do vídeo ou no Instagram do canal, @autodireto. Valeu, obrigado e até o próximo.